Bandeira de ferro, controle. Os oponentes tomaram a zona A. Vocês estão na frente. Você capturou a zona B. A vantagem das zonas é de vocês. Zona C perdida. Os oponentes tomaram a liderança. Você capturou a zona A. A vantagem das zonas é de vocês. Você capturou a zona C. Domínio total. Tudo sob controle. Foram dois. E é assim que se ganha vantagem. Zona B capturada. Os oponentes tomaram a zona A. Os oponentes tomaram a zona C. Dois a menos. Três oponentes derrotados. Zona C capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Dois a menos. Sua arma te define.
Você é forte. Zona B perdida. Restam 5 minutos. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Não pare até eles virarem fogo. Ainda não acabou. Uma afirmação poderosa. Foram 2. Zona C perdida. Este é o momento pelo qual os senhores do ferro vivem. Restam 3 minutos. Zona A capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Foram 2. Zona B perdida. Você capturou a zona C. A vantagem das zonas é de vocês. Eles estão atordoados. Não parem agora. Zona C perdida. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona A perdida. A vitória está ao seu alcance. Lute. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida. Segundos. Este é o momento pelo qual os senhores do ferro vivem. Zona C
Zona A perdida. Os oponentes estão com o domínio total. A vitória é sua. O fim chegou, e aqui está você. Uma batalha digna dos Senhores do Ferro.